E finalmente, eu tomei vergonha na cara e vou dar início a um projeto que eu tô enrolando para começar há muito tempo. Quem não me conhece, eu sou o Léo Francini, sou biólogo, fotógrafo e instrutor de mergulho. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu tenho uma pequena produtora de foto e vídeo e trabalho com documentação científica em diversos projetos de pesquisa e conservação marinha. Hoje eu estou aqui para botar em prática esse projeto que está engavetado há muito tempo, que eu fico enrolando para começar, que é esse canal no YouTube, onde eu vou mostrar um pouquinho do meu trabalho e do meu dia a dia para vocês. Então, vem comigo, curte esse vídeo, se inscreve no meu canal e deixa um comentário aqui embaixo perguntando o que você gostaria de saber sobre o meu trabalho, que em algum momento eu vou fazer um vídeo sobre isso e vou ter o maior prazer em te responder. Obrigado, a gente se vê no próximo vídeo.